No vídeo de hoje, eu vou falar sobre comprar o filhote na papinha ou comendo sozinho, certo? Vocês podem ver aí, eu tô com os filhotinhos. Esses filhotinhos aqui, eles já têm dono, tá? Eles estão reservados. E, inclusive, tem filhote aqui de gente inscrita no canal, como o Apolo. Fala oi pra sua mãe, Apolo. E agora, gente, comprar filhote na papinha ou comendo sozinho? Eu tô com dois filhotinhos aqui de agapornis. Esse aqui é o machinho. Essa aqui é uma fêmea. Esse aqui é uma fêmea. Esse é uma fêmea. Esse é um macho. Essa é uma fêmea. E eu troquei tudo. Aquela ali é uma fêmea e esse aqui é um macho. Como que eu sei? Foi feita a sexagem neles, tá? Agora vamos tirar a dúvida aí do comprar o filhote comendo sozinho ou comprar o filhote na papinha. É, a primeira questão, gente, eu vou falar a minha opinião, tá? Vocês podem ver que são filhotinhos mansos. É que essa portinha aqui, ela não fica aberta. Só aquela ali, essa aqui ela tem mola. Minha opinião. Se você quer um filhotinho bem manso, que tem uma ligação melhor com você, tá? Compre ele na papinha. Isso se, prestem muita atenção nisso, se você tiver tempo de cuidar dele e se você souber alimentar ele na papinha. Por quê? O bichinho vai depender de você. Se você não souber cuidar dele, ele pode sim vir a óbito, certo? Eu, particularmente, prefiro comprar os filhotes na papinha. Mas eu sei cuidar, eu tenho tempo de cuidar, tá bom? E eu sei que o bichinho não vai morrer na minha mão. Sobre ele ficar manso ou não ficar manso. Eu, particularmente, acho que quando você trata da ave no bico, ela tem uma ligação mais forte e melhor com você. Certo? Vocês podem ver que eu fico aqui, ó. Eles vêm tudo no canto de cá perto de mim, ó. Certo? Não que comendo sozinho ele não vai ter uma ligação com o dono. Ele vai. Só que, como é que eu posso explicar? O dono vai ter que pegar mais ele, entendeu? É, dar mais atenção a ele, para ele ter aquela ligação que ele teria quando a pessoa trata ele na papinha. Se você não tem tempo de cuidar, se você não sabe cuidar, se você não quer cuidar, gente, compra a ave comendo semente. Ela é um pouco mais cara, é, mas é melhor você pagar essa diferença do que você comprar a ave na papinha, não saber cuidar, e a ave acabar morrendo na sua mão. Não é nem por causa do dinheiro, mas é uma vida aí que você, é, entre aspas, por ignorância, tá? É, tirou, resumidamente. E um pouco grosseiramente, tá? Eu peço desculpa aí. Eu não quero deixar mal entendido, mas é a grande verdade. Então, se você não sabe cuidar do filhote na papinha, não tem tempo ou vários outros motivos, compra a ave comendo semente. Ela vai continuar sendo mansa? Vai continuar sendo mansa. Ela vai te amar? Ela vai te amar. É um pouquinho mais cara, mas compensa, porque pelo menos o bichinho assim não vai correr risco de vida, entendeu? Não vai tá morrendo aí na sua mão. Ó, essa aqui, ela foi a primeira que desmamou aqui. Ela é mansinha, tá? Ela vai pra casa dela amanhã. O que que acontece quando você compra a ave já desmamada? Os primeiros dias que ela for pra sua casa, ela vai estranhar, gente. Isso é normal. Porque você pode ver aqui, ó. Eu trato dela.
tá? E ela tá com os amiguinhos dela. Então ela vai para uma casa que não vai ter a mim e não vai ter os amiguinhos dela. Então é normal a ave estranhar. Isso é normal. Ela vai ficar o primeiro, o segundo dia mais quietinha, certo? Vai beliscar menos a semente. Mas isso é tudo uma questão de adaptação. Vocês têm que ter um pouco de paciência aí nessa parte. Tá bom? Não tem problema nenhum você comprar a ave comendo sozinha. Ela vai continuar sendo mansa. Eu tenho vários clientes que não tinha tempo de cuidar ou não sabia cuidar. Quis aprender, eu ensinei, mas mesmo assim preferiu deixar a ave aqui, que é o caso dessa turminha aqui. E eles vão voltar mansinho do mesmo jeito. Não tem problema nisso, certo? Vai ser a alegria aí da casa. Vão acordar vocês 6h30, 7 horas da manhã. Do mesmo jeitinho. Então, quando vocês forem comprar ave, pergunta de quem que você está comprando. Já tira todas essas suas dúvidas, tá? Se acontecer alguma coisa, entre em contato com a pessoa que você comprou também. E pensa bem antes de comprar o filhotinho na papinha. É muito legal, eu gosto, eu prefiro comprar na papinha. Mas para você que não tem experiência, não sabe ou não tem tempo, compra o filhote na semente. Certo? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir nosso vídeo, se inscrever aí no nosso canal. Segue a gente lá no Instagram, Berçário das Aves. E até a próxima!